Eu vou ensinar aqui a fazer uma caixinha de som feito com alguns materiais que eu tenho aqui, umas sucatas. Esse aqui é uma caixinha de madeira, um porta-lápis. Eu pintei a caixinha, furei na frente e furei atrás, de acordo com o alto-falante que eu vou instalar. O alto-falante é este é o alto-falante pequeno. Vou adaptar ele na caixinha. O que eu fiz? Eu cortei, vazei a caixinha, ficasse nessa circunferência aqui para encaixar o alto-falante por dentro. Vou fazer uma adaptação ali também com o amplificador caseiro que eu pesquisei e fiz eu mesmo. Não precisa ser um técnico eletrônico, basta ser curioso. O amplificador é esse. Vou usar um conectorzinho de um radinho, onde eu vou meter o plug. Vou usar os LEDs. Esse LED aqui é um LED de mouse. Eu vou usar dois LEDs e um cabo. Eu acredito que esse seja um cabo P2. Não conheço muito de eletrônica, mas sou curioso. Vou usar também, adaptar nele, um potenciômetro que eu tirei de um rádio velho. Esse aqui é um potenciômetro com 3 pinos. Você vai adaptar ele aqui na frente da caixinha. Então aqui vai ficar o alto-falante. Furei aqui, vai ficar o potenciômetro. Aqui vai ser os parafusos. E em cima, na verdade, é assim: alto-falante, potenciômetro. Aqui em cima vou adaptar dos LEDs, onde esse LED ele vai piscar de acordo com a música. Presta atenção. Vou precisar também de um adaptador 12 volts. Esses cabos estão muito longos, mas eu vou diminuir para poder encaixar dentro da caixinha. Bom, a base de tudo é o amplificador, que vai dar um volume maior pro rádio ou pro som da música. Porque se eu ligar ele no celular e ligar o alto-falante aqui, positivo e negativo, ele vai dar um som baixo. Aí eu vou ter uma qualidade de som, ele vai dar um som baixo. E com o amplificador que eu fiz, ele vai aumentar o volume do alto-falante. A base vai ser esse aqui, o amplificador. Se alguém gostar do vídeo, eu posso ensinar a fazer o amplificador no passo a passo. Vamos começar. Aqui eu tenho um capacitor, transistor e um resistor, esse pequenininho aqui. Vou precisar desses 3 componentes para fazer o amplificador. Aqui ele já está pronto, vou só fazer a adaptação na caixinha. Eu preciso também de um dissipador de calor. Pode ser um pedaço de alumínio. Vamos ver como é que fica. Aqui eu tenho uma fonte de 12 volts. Vou pegar o positivo da
da fonte, que é o lado que tem esse branquinho aqui, o positivo, esse aqui é o negativo. O positivo da fonte eu vou ligar no positivo do alto-falante. Positivo da fonte no positivo do alto-falante. Enrolar por enquanto para dar uma ideia. O negativo do alto-falante eu vou ligar o pino 2 do transistor aqui no meio. Então negativo, vou ligar o pino 2 do transistor, fica aqui no meio, pino 2. O positivo dessa entrada de áudio, positivo, esse aqui, eu vou ligar o pino 1 do capacitor. Pino 1 do capacitor. Primeiro pino do capacitor. O negativo da entrada de áudio eu vou ligar aqui no pino 3 do resistor. Então, negativo da entrada de áudio vai ficar no pino 3 do resistor. Aqui, ó, pino 3 do resistor. E o negativo da fonte eu vou ligar ele no pino 3 do transistor também. Aqui, ó, pino 3. Ligando aqui, tá pronto o som. O LED vão ser ligados aqui no alto-falante para ele piscar de acordo com a música. Agora a gente vai colocar o potenciômetro. O que eu vou fazer? Vou desligar esse primeiro fio positivo aqui, e vou conectar o primeiro pino do potenciômetro positivo que estava ligando ao alto-falante. Primeiro pino positivo estava no alto-falante. Eu vou usar um pino, vou ligar ele no positivo do alto-falante aqui. Então vai ficar assim: tira o positivo do alto-falante e liga no primeiro pino do potenciômetro. Liga no segundo pino do potenciômetro, liga na entrada do alto-falante e está pronto o som. Agora é só adaptar na caixinha e ver como é que fica. Eu falei no início do vídeo, quando você liga o celular para a caixa de som, para o alto-falante, ele sai com som bem baixo. Mesmo se você adapta pelo amplificador,
melhor, ele aumenta o som. Através do potenciômetro você regula o som. Bom, gente, esse é o som direto do celular. Agora a gente vai ver com o amplificador como fica. Bom, aqui vou ligar, usar o potenciômetro aqui. Então, gente, a caixinha ela ficou assim. Coloquei o potenciômetro. Aqui dentro, ligado ao alto-falante, eu coloquei um LED. Vai piscar de acordo com a música. E junto ao LED, coloquei um outro LED independente, sozinho ligado a uma bateria. Um LED tricolor, um LED de 3 cores. Ele vai ficar piscando junto com esse outro. Eu vou fechar a caixinha e vou mostrar como ficou ela tocando. Lá dentro coloquei o amplificador Focus, o amplificador caseiro, e vou fazer uma próxima caixinha com o amplificador caseiro. Mostrando como eu faço o amplificador. Oi, gente, a caixinha já ficou pronta. Essa é a caixinha que eu fiz, ligada no celular. Colocando juntinho ao lado da moto que eu fiz semana passada. Semana validez. Não conheci meu trabalho, só lá no meu canal. Outras criações, galera.
Vou colocar um som nela. Eu vou ensinar aqui a fazer uma caixinha de som feito com alguns materiais que eu tenho aqui, mais sucatos. Esse aqui é uma caixinha de madeira, um porta-lápis. Eu pintei a caixinha, furei na frente e furei atrás, de acordo com o alto-falante que eu vou instalar. O alto-falante é este. Este alto-falante pequeno. Vou adaptar ele na caixinha. O que eu fiz? Eu cortei, vazei a caixinha, ficasse nessa circunferência aqui para encaixar o alto-falante por dentro. Vou fazer uma adaptação também com o amplificador caseiro que eu pesquisei e fiz eu mesmo. Não precisa ser um técnico eletrônico, basta ser curioso. O amplificador é esse. Vou usar
conectorzinho de um radinho, onde eu vou meter o plug. Vou usar os LEDs. Esse LED aqui é um LED de mouse. Eu vou usar 2 LEDs e um cabo. Eu acredito que esse seja um cabo P2. Não conheço muito de eletrônica, mas sou curioso. Vou usar também, adaptar nele um potenciômetro que eu tirei de um rádio velho. Esse aqui é um potenciômetro com 3 pinos. Você vai adaptar ele aqui na frente da caixinha. Então aqui vai ficar o alto-falante. Furei aqui, vai ficar o potenciômetro. Aqui vai ser os parafusos. E em cima, na verdade, é assim: alto-falante, potenciômetro. Aqui em cima vou adaptar dos LEDs, onde esse LED ele vai piscar de acordo com a música. Presta atenção. Vou precisar também de um adaptador 12 volts. Esses cabos estão muito longos, mas eu vou diminuir para poder encaixar dentro da caixinha. Bom, a base de tudo é o amplificador, que vai dar um volume maior pro rádio ou pro som da música. Porque se eu ligar ele no celular e ligar o alto-falante aqui, positivo e negativo, ele vai dar um som baixo. Aí eu vou ter uma qualidade de som, ele vai dar um som baixo. E com o amplificador que eu fiz, ele vai aumentar o volume do alto-falante. A base vai ser esse aqui, o amplificador. Se alguém gostar do vídeo, eu posso ensinar a fazer o amplificador no passo a passo. Vamos começar. Aqui eu tenho um capacitor, transistor e um resistor, esse pequenininho aqui. Vou precisar desses 3 componentes para fazer o amplificador. Aqui ele já está pronto, vou só fazer a adaptação na caixinha. Eu preciso também de um dissipador de calor. Pode ser um pedaço de alumínio. Vamos ver como é que fica. Aqui eu tenho uma fonte de 12 volts. Vou pegar o positivo da fonte, que é o lado que tem esse branquinho aqui, o positivo. Esse aqui é o negativo. O positivo da fonte eu vou ligar no positivo do alto-falante. Positivo da fonte no positivo do alto-falante. Vou enrolar por enquanto para dar uma ideia. O negativo do alto-falante eu vou ligar o pino 2 do transistor aqui no meio. Então negativo, vou ligar o pino 2 do transistor, fica aqui no meio, pino 2.
positivo dessa entrada de áudio, positivo, esse aqui, eu vou ligar o pino 1 do capacitor. Aqui, pino 1 do capacitor. Primeiro pino do capacitor. O negativo da entrada de áudio, eu vou ligar aqui no pino 3 do resistor. Então, o negativo da entrada de áudio vai ficar no pino 3 do resistor. Aqui, ó, pino 3 do resistor. E o negativo da fonte, eu vou ligar ele no pino 3 do transistor também. Aqui, ó, pino 3. Ligando aqui, tá pronto o som. O LED vão ser ligados aqui no alto-falante para ele piscar de acordo com a música. Agora a gente vai colocar o potenciômetro. O que eu vou fazer? Vou desligar esse primeiro fio positivo aqui. E vou conectar o primeiro pino do potenciômetro positivo que estava ligando ao alto-falante. Primeiro pino positivo estava no alto-falante. Eu vou usar um pino, vou ligar ele no positivo do alto-falante aqui. Assim. Então vai ficar assim: tira o positivo do alto-falante e liga no primeiro pino do potenciômetro. Liga no segundo pino do potenciômetro, liga na entrada do alto-falante e está pronto o som. Agora é só adaptar na caixinha e ver como é que fica. Eu falei no início do vídeo, quando você liga o celular para a caixa de som, para o alto-falante, ele sai com o som bem baixo. Depois que você adapta o amplificador, ele dá um som melhor, ele aumenta o som. E através do potenciômetro você regula o som. Bom, gente, esse é o som direto do celular. Agora a gente vai ver com o amplificador como fica. Bom, aqui vou ligar, usar o potenciômetro aqui.
Então, gente, a caixinha ela ficou assim. O que aconteceu? Aqui dentro, ligado ao alto-falante, eu coloquei um LED, vai piscar de acordo com a música. E junto ao LED coloquei um outro LED independente, sozinho ligado a uma bateria. Um LED tricolor, eu acredito que já tem um LED de 3 cores, ele vai ficar piscando junto com esse outro. Eu vou fechar a caixinha e vou mostrar como ficou ela tocando. Lá dentro coloquei o amplificador o amplificador caseiro, e vou fazer uma próxima caixinha com o amplificador caseiro. Mostrando como eu faço o amplificador. Oi, gente, a caixinha já ficou pronta. Essa é a caixinha que eu fiz, ligada no celular. Juntinho ao lado da moto que eu fiz semana passada, semana validez. Não vou conhecer meu trabalho, só lá no meu canal. G Criações, galera. Olha essa moto. Agora vamos lá, só para fazer a caixinha que não tinha. Ela ganhou um som maior, eu adaptei um amplificador. Vou colocar o som nela.